Jughead, eu não tô pronta pro fim do verão. Acho que eu não dou conta. Como assim? É claro que dá. Jughead, nesse verão eu não parei nem mesmo pra piscar trabalhando no caso do Art. Eu mal olhei pra cima desde maio. E minha mãe e Polly acham que eu tô me escondendo ou evitando. E elas têm razão. Eu devia parar de tomar anfetamina. Começar a fazer terapia de verdade. Mesmo assim, na terça, tudo vai terminar. E eu vou ter que encarar tudo. Tudo o que aconteceu, tudo o que vai acontecer. Todas essas coisas de que eu não tenho controle. E isso me apavora. Beth, O quê? nós vamos conseguir. De agora em diante, somos parceiros e serpentes. Na vida e em tudo, tá legal?